Deixa aí, pô, deixa aí, que você não toca ela. Deixa ela quieta. Pipi tartaruga. Ela não pode ficar muito tempo aí, não, mano. Tá de perto, rapaz. Eu tô aqui vendo o bicho. Eu fui criado na beira do Rio Araguaia, junto com essa filha, mano. Pega o carro. Olha como está, né? Eu quero essa cobra lá em casa. Peidando sua cara. Vamos levar o pau vizinho no carro do sargento. Cuidado, coisinha! Tá no comando do frio! Eita, rola de vez! Ai, a cobra! Você vai dando? Tem mais de 5 metros? Pra você, tá valendo! Tá 4 metros aí, ela! Só que ela, negão! Bora, deixa ela embora agora! Dá pra vir na reportagem já! Bota a bichinha, velho. Bota a bichinha lá dentro. Solta a bichinha. Oi! Cuidado, coisinha, me morde. Rapaz, o César é ligado pra polícia, ela leva o informação do rádio. É mesmo, negão? Toda a vida ela mora aí. Tem mesmo 5 anos que eu vi no que ela mora aí. Mas tem outra maior do que essa, rapaz. Tem lá no fedor lá. Quem foi?